Então ele voltou no dia seguinte, às 6 horas. Imagina, será que o presidente, a gente na coxia, a gente nos camarins? Ah, o presidente não vai aparecer, não vai aparecer. E ele apareceu às 6 horas. Entrou na fila, comprou ingresso para ele, para os seguranças também, e assistiu o espetáculo. Faltando 5 minutos para começar o espetáculo, o presidente da República está na plateia. Avisaram vocês na coxia, tá? É, vamos com tudo. Eu falei, olha, gente, pessoal, eu fui o primeiro a receber a notícia, falei, ó, o presidente da República está na plateia. Vambora. Vamos dar o gás total. E vamos fazer muito bonito, não só para ele, para todo mundo que Sim, pagou para sim, assistir, sim. claro, mas vamos fazer Mas eu até te entendo quando você fala de fazer bonito, é para ele e para a plateia, mas quando vem alguém que é um representante de uma nação, de um povo, e está ali, ele representa uma porção de corações, né? Uma porção de vontades e de pessoas e de vidas, né? e Esse é o papel, inclusive, estimula de um ele a líder. continuar fazendo isso também, Exato. assistir boas e recomendar e falar e porque não ele acabou o espetáculo e falou, olha, vocês estão indo para São Paulo, né? Eu vou avisar meu filho que mora em São Paulo para ele assistir e quando voltarem para cá no final do ano que a gente faz turnê pela Europa, quando voltarem para cá, por favor, toma o telefone da minha secretária, Que me ótimo. avisem que eu quero prestigiar, enfim, quero vir de novo, quero trazer amigos, familiares, todo mundo para prestigiar. E depois, no final do espetáculo, batemos um papo muito simpático, fizemos foto. Uma das pessoas que ajudava na divulgação do espetáculo falou: estamos indo tomar uns copos num bar aqui próximo. Daqui a 30 minutos estarei lá. Quem estava lá? Ele foi Ele foi, encontrar vocês tomou uma no. cerveja. Não Os acredito. seguranças ficaram lá também com ele, bateram um Tá. papo. E ele tem palavra, ele vai, diz e faz. É bem diferente do que Das nossas das nossas experiências, né? experiências, infelizmente. Que falando disso, assim, a gente não muda os amigos, as pessoas que nos assistem, que nos acompanham. Tem muita gente que nos segue, que às vezes nem a gente nem conhece pessoalmente, né? No Gui, eu vou deixar o arroba do Guilherme aqui, do arroba Gui Trajano, do trabalho dele como ator. Mas as pessoas acham que a gente muda de país por capricho, né? A gente não muda por capricho, ou porque a gente quer para um lugar mais bonito para fazer fotos mais bonitas. A gente muda porque a gente tem uma porção de bagagens, de aflições e de sofrimentos por trás, né? A gente, quando se encontrou da outra vez, você me falou que você teve armas apontadas para você. Eu fui assaltado 6 vezes no Brasil. O Guilherme também teve cenas de violência fortíssimas com ele. Então a gente muda por uma porção de coisas que a gente vai colocando na balança e que vai fazendo. É insustentável, assim. Ou eu adoeço, ou eu cuido de mim. Ou eu adoeço, ou eu cuido da minha família. E essa foi uma decisão, né? Nesse sentido. Foi. É difícil tomar essa decisão? E como tem sido essa experiência? Paralelo à minha vida de ator, eu de uns 8 anos para cá, fui e sou empreendedor. Então, tinha algumas empresas no Brasil, vendi no final do ano passado. A parte de logística toda da minha empresa ficava numa área não muito segura do Rio de Janeiro, uma área relativamente pobre, mas perto da Dutra, que é uma grande estrada para escoamento de mercadoria, de caminhão roubado, carro, ter que parar, descer do carro e o bandido colocar um fuzil na tua cabeça. Então eu tive algumas cenas de violência, chegava em casa tremendo, porque não sabia como é que eu estava vivo, era só fechar o olho e falar: pronto, agora. Então eu me peguei num ócio totalmente alienante na minha vida. À beira de uma depressão, passando aquilo todo dia, e era necessário porque eu preciso trabalhar. Na nossa vida de ator, nem sempre você tem um bom contrato, nem sempre você está Acho que não fazendo uma só na vida de novela. ator, mas a própria nossa geração, né? A gente é uma geração que está no auge da produtividade, tem energia para isso. É o momento da gente pagar as contas. A gente não está no momento, entendeu? Eu não estou com 60 anos descansando na praia. Claro, É um claro. momento de produção e de entrega e de tentar ter retorno disso, né? Então eu fiquei muito mal com aquela situação toda. E decidi, falei: não, Sabrina, minha esposa DJ, produtora musical, ela tem um mercado aberto para ela aqui, já tocou algumas vezes pela Europa, Ibiza, enfim, outros países aqui da Europa. Para mim, o mercado também
É bom, tem um mercado bacana para brasileiros aqui, difícil, mas tem uma porta aberta para brasileiros na TV, no teatro aqui. Então juntamos tudo, a não segurança que a gente tinha, o momento estranho que o Brasil passa politicamente, economicamente. Juntamos tudo isso, não, vamos mudar. Vamos dar um tempo do Brasil, ou não, vamos tentar. Eu digo sempre que eu vim para cá pensando muito mais nos meus filhos do que em mim. Eu quero dar para Sim. eles a oportunidade que eu, graças a Deus, trabalhando, minha esposa também, conseguimos construir para poder oferecer para eles oportunidades que não tivemos. Então, mas se for perguntar qual é o motivo, a violência é maior dos É motivos dos principais dos principais pesos. para poder vir para cá. E Portugal é um país lindo, acolhedor, os portugueses são muito queridos com a gente, mas não é fácil, né? Não. O mudar é sempre complexo, porque é deixar um casulo para trás e recomeçar novas asas, né, Guilherme? As pessoas estão vindo sem planejamento, estão achando que é fácil a vida aqui, mas se você conseguir colocar tudo no trilho, do jeito que você quiser, do jeito que... Eu falo às pessoas, mas tem emprego aí? Todo mundo diz que não tem emprego. Se você é bom no que você faz, você vai ter emprego. Com Se certeza. você é bom no marketing digital, no jornalismo, você vai ter Oportunidades, né? oportunidades. Eu jamais podia imaginar que com algumas semanas eu já estaria trabalhando aqui, Fazendo uma peça fazendo um com um diretor espetáculo. Fui para interessante. Marrocos filmar. Então, assim, se você faz por onde, qualquer área, você vai ter o seu espaço. Seja aqui, seja no Brasil, seja na Rússia, seja na China. Se você faz bem o seu trabalho, você vai ter o seu espaço. Pode demorar, pode ser um pouco difícil, um pouco, mas vai ter espaço. Pois é, falando nisso, apesar das dificuldades, acho que são mais dificuldades emocionais, né? Porque a gente deixa muita coisa Também, para trás, muita também. estrutura, muitos amigos, a família longe, mas é o que tu disse, assim, tem paixão, tá sempre com o radar ligado em busca de oportunidades. Você acabou de gravar, né, uma participação para uma novela nova agora. Fui para Marrocos. Quando que já está no ar Já foi essa. para o ar, já foi Já foi para o ar. para o ar? Estavam precisando de um ator que morasse na Europa para ir para o Marrocos para filmar uma série, uma macrossérie da Record, Tá, qual o nome da a da série? Jezabel. Da Jezabel, perfeito. E foi ótimo. É uma baita de uma experiência. Filmei na cidade cenográfica onde o Ridley Scott fez o Cruzadas e outros cenários que Uau. também participaram. Sinais do Game of Thrones. Que é a Hollywood deles lá, né, no Marrocos, ou o Projac deles E lá. uma baita de uma Uma estrutura. superestrutura. Aquela multidão de pessoas participando, aqueles motorhomes gigantescos de camarim, de estrutura. Fiquei bem impressionado. Assim, foi uma experiência muito bacana. E você já andou fazendo cursos de teatro por aqui, algumas oficinas, planos futuros que você está desenhando para você? Pensa mais em teatro? Está namorando alguma coisa com a televisão Eu local? sou muito inquieto assim nesse sentido. Eu quero sempre estar me atualizando, não só como ator, como pessoa, como tudo, como pai, como marido. Eu quero sempre tentar dar o meu melhor. Então, cheguei, fiz um workshop de atualização de ator com um diretor bem conceituado no Brasil. Fiz uma oficina, um laboratório com a Graça Mota também, mais específico para o cinema, a irmã do Nelson Mota. Super E querida, super talentosa sim, e traz uma bagagem de arte e cultura, sim, sim. né?